Se você gostou, se inscreva e dê um joinha aí. Ajude o canal a crescer e assista muitos outros vídeos como este. Se você já é inscrito no canal e quer conhecer melhor a GameMark Kids, curta também a nossa página no Facebook. Lá você vai ver os veículos e personagens, pode sugerir novos episódios e muito mais.